sabíamos que seria um jogo de 180 minutos, né? O primeiro jogo não foi conforme nós queríamos, mas a gente decide em casa, a gente vai buscar desde do apito inicial, né? Buscar o primeiro gol, que iguala o jogo por completo. Nosso time está focado, a semana iniciou bem, e a gente só pensa no acesso, que é o nosso principal objetivo. Se inscreva na TV Leão 9Bet.